Oh, I don't mind a little rain on my suit. A little bit of angry makes you cute. And we've been watching this show so long. But it feels like everything that we wrong went back into the band we used. It won't you close? You know, when I'm without you, when with I'm without you, babes. So listen up and play along. And that's how tough nosso 13o episódio, podcast de é automobilismo mundial. Como sempre estou aqui, Thomas Penteado, e comigo, Leonardo Peixinho. Isso aí, décimo terceiro não, décimo segundo mais um. É, Três de azar. <risos> <risos> décimo quarto menos um também. quarto menos um. 13, <laughs> sexta-feira, sabe como é? É, é não, boa justificativa, velho. <laughs> com... é e aí, como é que foi a semana? Semana... Nossa, que de hum, corridas importantes pelo mundo, né? Final de semana aí, pegando fogo E, é. cara, além de ter grandes corridas, tivemos grandes, é, como que eu posso dizer? Grandes, de, de, grandes feitos dentro de, das grandes corridas Então, a gente vai comentar hoje alguns acidentes, algumas chuvas Hoje, final de semana aí, rendeu é, mas vamos começar primeiro com o virtual né primeiro lançou né hoje exatamente é, para aqueles que pagaram a, a pré-venda do Fórmula 1 2024 então lançou já para essa cambada que quis pagar já 350 reais, o F124 e como já vão informado de pessoas que receberam até antes não e tudo mais o parece que o handling o manuseio como queira fazer tá uma porcaria falar que é parte do, da, da, a parte da. dirigibilidade. Dirigibilidade. É grande coisa. O que não é, é nenhuma né? surpresa, né? Porque a gente sabe como que esse jogo cada vez parece estar tá mais preocupado com outras coisas do que realmente com o principal, né? É. É, eu não sei como está o novo, Se novo ainda eu não vi. Mas assim, 2023. Assim, desde a graça do 2023 é que pelo menos ele te dá uns objetivos de cada corrida lá para você melhorar o carro tal, então você tem meio que um objetivo para tentar fazer tudo Mas tirando isso, cara... cara Multiplayer muito tóxico Dirigibilidade difícil, complicado, o carro é muito, muito arrisco E a camada do carreira é meio forçadinho demais é, não é. E outra coisa também que eles falaram é que alguns conteúdos que já tinham de grátis, tipo como com, comemora ou tudo mais, hum. ou sou carinha, ou até pinturas, porque lá não é tipo turismo, né? você faz a pintura à vontade, te dão um estilo né? de pintura e você só escolhe a cor. É. É, Temos que estão, que eram grátis no, no, no 23, mas estão atrás do Podium Pass. Ah, é, é uma sacanagem, né? Você paga 350 reais pra cima e você não recebe o conteúdo inteiro. Oh, cara, todo um jogo é absurdo. Grátis, tipo um Rocket League, um Fortnite da vida, ok, você tem um Rocket um, um PES desse. Vai ganhar cara, uma cara, um dancinha num pódio. É ah, vá pra! Não, é... é. É por isso que eu, infelizmente, não, de... não planejo comprar novamente o Fórmula 1. É, eu, eu faz 13 anos que eu não. Não, 13 anos não, velho. 11 anos que eu não compro. Esse como 2023 foi dado pela PSN, é. valeu a experiência, mas pelo jeito eu vou ficar mais 10 anos sem comprar ele, pelo jeito. Eu não sei é, não, não, porque não vai... a, EA, a EA já se livrou do FIFA, né? Já não renovou o FIFA. Eu não sei até quanto tempo ele vai segurar a Fórmula 1 também, não. É, depende de quanto a Fórmula 1 cobrar de dinheiro pra usar a licença, né? É, não sei, porque o FIFA, os caras ganham dinheiro a rodo e tá? tal. Tem o Football Manager lá, Ultimate Team. Tá? É. Agora no, no FI, no Fórmula 1, não ah, sei não, viu? Ah, mas seria. Não sei quanto vai durar. É que o problema é que na, o FIFA, você consegue fazer um jogo de futebol sem a licença da FIFA, né? ou do Sim. Fórmula 1, você não consegue fazer um jogo de Fórmula 1 sem a licença da Fórmula 1. Pois é. Tem-se, porém. É. Mas que é. precisaria de um ar novo, uma. Empresa nova, pegar é, licença e seria bom, porque tá claramente limitado de novas ideias, porque não muda faz anos e muitas coisas só pioram, inclusive. É complicado. É. Perdeu yeah. a licença. Eu acho que é, eles abusam dos fãs de Fórmula 1, que querem se sentir no, na pele de um piloto de Fórmula 1. E o mais próximo disso, com todos os defeitos que tem, ainda é o jogo, então taco tá dane-se e cobra 350 reais yeah. todo ano pelo mesmo jogo. Dias de passagem é uma enganação do caramba, né? Caraca, que ele vai andar bem no simulador do Fórmula 1, ele vai só entrar no carro e acelerar. Esse é, cara tá tão fudido Nossa, <laughs> esse cara, meu Deus. Não é, é assim, gente. Não tudo bem. Mas tudo bem, então tá aqui. Outra notícia de jogos é do Gran Turismo 7, né? Foi anunciado os cinco carros a silhueta de cinco novos caos que é muito né porque antes voltar um pouco tempo atrás estava tendo três quatro cinco hum, tá. faz tempo que não são cinco é, cinco caos Está tá bem acima da média quase o dobro da média, da média. é normalmente era dois ou três dizem que não vai só vai ser isso né não tem nada de uma pista nova mas não tem nada confirmado porque não foi anunciado não teve o trailer oficial ainda mas eu acho que pelo que pessoas que já pegam vazamentos assim não vai ter mais nada de especial de novo né? então eu aposto seis corridas aleatórias que você acaba em uma hora e pronto acabou o conteúdo do, do, é. do update Basicamente vai ser basicamente isso ser as corridas provavelmente as corridas diárias ali uma encaixando em cada carro é. É, a gente até já, já vai ver os carros aí que já estão já tão, é, falando que vai ser e aí é. isso é isso tal e divirta-se ganhou ganhou uma semana de diversão <laughs> é. Demais. Uh, o então, então vamos pros carros então, vamos de do menos interessante para o mais interessante. Ou... Vamos primeiro para o mais interessante, vai. Primeiro eu é. diria que é o menos interessante, é o. Não foi por causa dele, porque o carro em si não são um pro... grande para mim, pelo menos para mim. Mas o Sun Skyline gts-r de, 1960... de 1967 eu acho que é o menos interessante desse update. Esse é meio que mais do mesmo. Já, ah, um monte de... já tá cheio de Nissan. Não, já tem um monte de GTR melhor que esse também. Não faz sentido colocar um carro tão pior assim. É, é lotar de, GT, de Skyline é típico de Gran Turismo, vai. É, é. é bem cultural, eu diria. Eu já, eu já tô feliz que eles não fizeram igual o GT5, que tinha 25 versões do Miata. Então tá ótimo. É verdade. O, falando em mesmo da, um carro, do, mais uma versão do, do mesmo modelo de carro, temos o Honda Civic de 93, né? Também. Mas, mas aquilo vai ficar. No, no, vai virar só para colecionar, que ninguém vai usar para correr nada. Aí o. Acho que o, uma coisa legal é que vai ter uma nova. Ah não em companhia, né? Pra entrar no jogo. A Volvo vai, tá, vai entrar no jogo. Acho que a Volvo nunca teve no Gran Turismo, né? Teve, teve. Ela tá ah, voltando. não, teve, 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 teve. teve, teve. Aí, no 5, talvez. Eu não vou lembro, não lembrar qual, mas ela teve. Numa, numa versão antiga, ela teve sim. Eu não tô lembrando também. Eu acho que foi o 4, viu? Se eu acho que foi o 4. Bom, a gente vai ter o Volvo 240 SE Wagon. Nossa, esse é o velho quadrado. Ah, esse é um clássico. Aí. Vai ser bonito as tunagens. Oh, oh, oh. Vai ser interessante a tunagens. Pena que não vai ter no que usar. Porque foi de corrida, tá? Foi usado em corrida, tá? Tem, tem, tem um, tem um, tem um, tem um carro desse que foi preparado pra corrida, é verdade. É Essa é banheira gigante! 1901 então... Volvo lançou o Volvo. É, ah, pô. Deixa eu ver como ah, pelo... é. Conjunto com a BTCC, Correu na BTCC. Estrambolho, pô, curti, curti. Eu, tenho, eu vi até eu, pra comprar aqueles. Como é que é o nome daquela marca lá de montar o carrinho, o carro? De colecionador? Pra Burago. montar ele. É, não é um buraco, Burago, é uma. Tamiya. Tamiya, esse, Tamiya. Tem dele pra montar, legal. E o outro é o Volvo V40 T5 de 2013. Também adicionando muita coisa pro jogo. Yeah. É legal o falar da Volvo entrar, pena que. Bem, é, daria uma esperança. Daqui a pouco aparece um Volvo Vision aí, vai saber. Provavelmente. Mas, Já mas deve tá estar preparando, dúvida. né? Ah, mas não tenho dúvida. Tem, um jogo... oh. tem... tem. Tem Vision que. Tem, tipo, acho que é a Peugeot, né? Que só tem Vision. É, a Peugeot tem alguns Visions ali. Um ou dois, né? É, tem alguns que só tem Vision, não tem nem carro real. É, Citroën. Citroën, Citroën GT é, é, só baseado no Vision lá. Mais nada. Ah. É e eu acho que o mais legal é aquilo que muita gente já pedia um clássico do Gran Turismo, é um clássico do, dos carros japoneses, que é o Castro Mugen NSX de 2000. Pra bater de junto com o, Castro, o Supra e o GTR, né? Que tá faltando, ó. Uma coisa pedida faz tempo. É, é fala aí, Nesse ritmo até 2050 a gente consegue todos os carros. Hum. Vai é ser rápido. Mas pelo menos os três principais japoneses da época estão aqui. Pena que não vai ter, que eu, não vai ter evento ou os eventos que tem, para mim, já correu, já ganhou e não tem por que correr de novo. É, então. E vai ser um GRTs, provavelmente e vai ser lançado e nunca mais tocado No BOP dele. Como, foi, como é com o Skyline e com o Supra? Pois é. é. E até porque o Skyline e o Supra eles já não são tão bem equilibrados assim, né? É muito antigo. O... Não, mas eu é... entre eles. A gente vê que o Supra leva uma vantagem meio que geral em cima é do Skyline. No Biopia. É. E eles não mexem para então, tentar equilibrar. É. é só ficou mexendo no GR3 novo e os antigos ali. Dane-se. Por que coloca então? Deixa separado. É. Vira lá, coloca no tag lá de carro de corrida. GT500, SG, ah, é. C e. Vai para abraço, dando-se. É, sei lá, bota um GTR20, r 320 sei lá, não. eu faz alguma coisa, mas. É, não. Cara. Desperdi cara, isso. até hoje, eu falei, até hoje eu fico puto com, aquele, com o Alfa Romeo, cara. Aquele Alfa Romeo já no GR4. Ah. Porque é. Cara, aquele carro ali. Ele tá isso, ele só tem ele cara. Não tem mais nada da categoria da, da, da época dele. Cara, aquilo ali é o maior desperdício que podia ter. Ele distoa do resto, não, é, não encaixa. É, lugar nenhum. É, tipo, no GR3 também tem aquele silhuete, Skyline Silhouette Uhum. É. Hum. Também 87, né? 89, 87. Também é. não encaixa em lugar nenhum. Então, cara. Só o campeonato monomarca. Aí quebrou, aí fica foda. Bom, pelo menos o um NSX. Não, é uma boa adição. Não, vou, não dá pra não elogiar, foi uma boa adição. É, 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 tá de parabéns pra isso. Pena que todo o resto tá largado. <laughs> é. Não resolve é. metade dos problemas. Bom, agora voltando pro Real. O Real monte tá cheio de notícias, hein? É, 1, o ó. primeiro que o é. Mario Andretti tava falando lá com o CEO da. da com, é, não, com o CEO da Fórmula 1, que é o Stefano Kelly. É uma picareta. Lá no GP de Miami falou que o Greg Maffei, que é o CEO da Liberty Media, chegou pra ele e falou: Se depender de mim, vocês nunca entram na Fórmula 1. É. Completamente pessoal. Completamente pessoal. É, não, cada hora um episódio novo desse negócio, né? incrível. É, então, mas tá escalando. Se isso aí foi pra política, eu acho. Não, já foi pra política, né? Por isso que eu acho é, que eles estão cara... tudo eu não sei até onde é vantagem para Fórmula 1 e para Liberty isso aí para para política eu não sei o que, que eles têm a ganhar não eles querem forçar eu prometo, acho que a André já comprar uma já está mudando o discurso né? é, tentando fazer ela ou desistir ou comprar uma franquia né que eles não querem dividir o bolo mais eles querem a grana é todo um, gru um grupo fechado é o grupo do bolinha fechado é a velha desculpa de não querem dividir dinheiro mas os caras são tão burros isso aí ele não vai diminuir o dinheiro, isso aí vai aumentar o dinheiro dos caras. Mas, sei lá O que, que passa na cabeça. Não, ah, eu acho que é, como falar, é totalmente antidesportivo. Ah, completamente. Completamente, é. até, até mesmo pelo. cara. E completamente. Os argumentos dos caras não tem o menor barra. É, e completamente contra o espírito da Fórmula 1. Se for análise, se, for, se usassem essa ideia muitos anos atrás, a gente não teria uma McLaren. Nenhuma Williams. Sim, né? Não teria, teria parecido nada. Não teria uma Bennington que antes era uma Toleman não teria um Braba, a Copper Suca. Copperzuca, mas tô falando, eu tô falando vencedoras, tá? É. Ou que virariam ser vencedora? Tira foi é. vencedora. né ah, então é mais, mas, 30, mas... Isso aí porque não tem os caras não tem justificativa cara. Eles não ah, tem não. argumento eles não têm o que fazer e a hora que entrar com um negócio jurídico aí os caras vão eu não sei que se os caras tiram uma carta muito grande na manga mas eles vão ter que Bom, engolir eles ele já teve uma tempo. né porque semana passada eles confirmaram a contratação de Pat Simmons é não da da Andretti sim o André que confirmou, confirmou a contratação. Isso é um, foi uma vai uma jogada também. Mais é é... um tapa na cara da Fórmula 1. O cara que tem história na Fórmula 1 de que o trabalhou na Williams, na toleman na Benetton, é, na Renault. É, ele é, estava na época do Nelsinho lá no. É, no, no, no Crash Gate ele estava envolvido. Mas ele era o CTO do, da Fórmula 1. Bem. Então Chief Technical Officer. Então o cara era alguém muito importante. Então já foi uma outra cartada dessa briga política entre a Fórmula 1, Fórmula 1 Liberty Media e uh, contra o Andretti. É, no truco da Fórmula 1 quem tem os lápis. É. Só que aí <laughs> esse, esse. Hoje saiu a notícia que o Ben Sulaim, né, que é o dono da FIA, já, falou, já mudou o discurso. Falou: não, Andretti, pensa em comprar uma franquia existente já. Essa coisa de. De fazer uma equipe nova. Isso que já mudou o discurso. Já deve ter caído o Pix, como eu disse. É, cara, que nojo dessas dessa conversas políticas do cara. Meu Não, cara é começa as com essas políticas, esses papinhos mansos. Nossa, que raiva que dá. É Não. porque já rolou alguma coisa. É complicado. Mas vamos para falar agora uma coisa mais interessante, então. É, antes da corrida mesmo, parece que o Sainz também tá próximo da Williams, né? Porque as portas estão se fechando. Cara, Tines e pro Williams, que, que opção que o cara tá chegando, hein? É, a Mercedes não, Nossa quer, não quer um contrato longo. A Red Bull vai estar satisfeita a gente manter o Sérgio Pérez. Ah, o Dimora vai perder a paciência. Então, eu não sei porquê, eu não sei, mas eu tô achando que o Sainz tá, ele tá meio que apostando no Pérez. Tá apostando alto demais, cara. É, porque eu tô. Cara, não faz sentido. Pra mim, o Sainz ele tá apostando muito que o Pérez vai fazer merda até o final do ano. Ele vai continuar fazendo merda e ele vai garantir uma vaga pra ele. Ah, mas as portas vão cara, se fechando quando vai, né? Então, aí que tá. Se eu no lugar dele, acho que eu já estaria na, na, na Mercedes por um ano mesmo e tá certo. Faz um ano pra sobreviver e depois vê o resto. Ah, e, e, e pra então... Williams, cara, assim é complicado. Ah, então. Tá achando que eu tinha uma bolacha do pacote, como diziam. Pois é, cara, o Williams tá defasada, não tem mais estrutura, não tem. Cara, totalmente aquém do, do padrão da Fórmula 1. É, tanto é que conseguiu o primeiro ponto esse final de semana, que a gente vai comentar daqui a pouco, né? Uhum. Realmente é um belo de uma. Cara, é um baita de um revés isso aí. É. Eu não sei se é, putz, é que o que o, o gente dele, acho que é o irmão dele, né? Pô, assim. What? Caralho. As coisas de família não, não sempre tem um pé meio atrás, cara. Porque é difícil falar, cara, tem um emocional envolvido, não é tão racional. A gente vai ver. É. Então acho que é o, é o principal piloto, né, disponível no mercado. atualmente. Quando ah. esse negócio tá acontecendo, <laughs> não tem outro... Nenhum outro não, tipo porque de os, mudar. os outros grandes nomes, Charles já tá na Ferrari, Lewis Ferrari, Max, obviamente, Red Bull, o Russell, Mercedes, Piastri, Norris, na, também na McLaren, vai, que, é. eu, eu acho que não tem nenhum nome maior que esse que É, o Tsunoda, vai continuar, é o Tsunoda vai continuar na, na cara, é sacanagem na isso, né, mano. Né? Ele tá indo bem os caras não pensam no Tsunoda, mano? Putz. É, mas o que o caras estão falando? Com esse negócio da Honda indo pra Aston. Pô, mas ele tá, tá arrebentando, da... Ricardo. Não tá nem ah, tá arrebentando, Ricardo. Isso é pior. O Ricardo virou, virou estrela. Virou influencer agora. É. Ele não parou, cansou de correr. É, mas então. Bom, tá aí a dança das cadeiras. Provavelmente até a próxima coisa no Canadá, daqui a duas semanas, vai ter mais ainda. Ah, é. aí vai ter o Silly season, vai estar tá com tudo. E, e é uma coisa interessante, porque contando a incerteza, eu acho que a é hora dos molecadas da do Fórmula 2 tentar arrebentar. Pra tentar ganhar. Porque a Alpine também não tá confirmado os dois pilotos. Por mais é, que eu então, acho que. Brasil, Ocon é, Algum Algum deve sair. Esses dois não se bicando aí eles não vão segurar os sempre dois. Sempre foi notícia que os dois se odeiam não vai ou, ou, ou sai, sai os dois eu achei difícil mas um dos dois sai tem que sair. eu tô, não sei não eu tô achando começando a achar que é o Orkun mas ele tá, mesmo que o desempenho dele esteja melhor no ano né? mas vamos chegar a gente vai chegar lá depois aí é, outra notícia então fora da que não tem relação com a corrida é que hoje saiu que talvez o Ferrari tenha desistido do Adrian Newey aí com isso fica qual para onde ele vai de novo é. Agora... Humores, não sei se você se realmente desistiu ou não, né? Mas disse que ele, a Ferrari poderia ter desistido do Adrian Newey. Até porque ele, agora parece que as coisas estão começando a se acertar, né? Que o Vachor lá é, agora não precisa mais, né? Agora que está tudo começando a funcionar, deixa pra lá o Newey. É, é mas não sei, quem sabe? Ou, talvez eles tenham deixado quieto, mas Aston Martin tava meio que de olho, né? Também, mas trabalhar com Os é foda, né? então é. tá Aí atenção. vai do psicológico do cara Será que vai? Será que não vai? E ah, dependendo é. do rio de dinheiro que vier ah, Dinheiro não, ele não precisa né? Ele mesmo falou Ele é meio louco visto que quer construir coisa E não quer se envolver em política Até que ele sai por causa disso ah, meu, Esse cara vai tirar o um ano sabático dele qual ah. coisa apostando nisso já Acho que é um ano longe aí, depois ele vê se volta ou não Provavelmente, putz, o problema é que na Ferrari seria legal Porque, querendo ou não, a Ferrari tem várias Participa de várias categorias, né? Por exemplo, ele é viciado em fazer carro Ele podia dar uma olhada Por exemplo, no, no Hypercar No GT3 pode desenvolver carros por fora Que ele curte, né? Ele é viciado mesmo nessas coisas Cara, imagina ele mexendo na GT3 lá No 298, né? Cara, certeza que ele ia dar uns tapinhas bons nesse carro. Ah, isso é interessante, né? Bom, vamos ficar na dúvida o que vai fazer. É, aguardamos as próximas informações dele em breve. Ah, antes da corrida, também. Ah, não é do que eu falar depois da corrida, porque acho que faz sentido eu falar depois de falar da corrida. Mas uma notícia da Nascara que saiu agora há pouco, uma hora atrás, uma hora e duas horas atrás, foi que a, Stuart, a equipe Stewart Cars vai fechar as portas no final do ano. raça ha, Haas. coincidência, Haas, mas Stewart Cars vai fechar a porta. Parece que já foi confirmado, já falou que foi até emocionante, que o Stewart foi lá da notícia. E... É... Então é oficial já, agora não sei o que vai acontecer com a equipe, né? Ele tem uma equipe também na Xfinity, né? Que equipe abaixo da principal, daqui a hum. Cup. Aí fica na dúvida. É, Três então, pilotos que os caras tinham no total. É, seis pilotos desempregados, cara. É, ou se vai ser absorvido por outro, né? De é, provável. Tomara. É, nesse ano. É... Quem que ele tem nesse ananas, cara? É o. vou abrir aqui pra ficar mais fácil, eu não tô achando. <laughs> oh meu Deus! Oh merda! Cadê informações? The drivers uh, Josh Berry, Cole Custer Chase Briscoe, Brisco, Ryan ali. Priest e really o é, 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 Josh Barry, Noah no Gregson. Chase Briscoe e Ryan Priest na Cup Series, que é a principal. E o Cole Custer e o Ry Riley Herbst na Xfinity, que é a Fórmula 2 ah. dele. Seis é, pilotos parece. que vão ter que ver o é que vai fazer. Nem sei contar os vários profissionais nas, nas fábricas. Né? É, confiar o fundo do desemprego lá. <laughs> Lá é se vira. vira. <laughs> Pera aí que vira. meu gato está causando. Olha o ataque, ó, ataque felino na área. Ah, aqui ó. Tá sendo atrás do computador, vai derrubar o monitor. <laughs> Bom. É... A boca, essa festa. é então, aí tem. Teve... Bom, teve essa notícia da Nascar então. Então vamos agora para as corridas. Não pro principal um principal quer já falar alguma específica vou falar aquelas que a gente não como a gente, vou só dar o resultado daquelas que a gente falou que não ia acompanhar mas só para dar é. o resultado então teve a DTM né em Lausitz Lausitzring que não sabe é uma trioval na Alemanha que tem, tem um circuito interno escorrendo um circuito interno no, no, lá no layout dele lá, é tipo o Gerapus, tem o Oval e tem o interno. Kelvin Vanderlene ganhou a primeira corrida com a Audi, de Audi o Thomas Preining e de Porsche. E teve uma, uma hora que tava, demorou para começar a corrida porque tava uma chuva no final de semana inteira, quase foi, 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 a chuva foi em assunto, né? Bem, mas aí. Tá bom, mas aí tá o resultado da, da, da DTM. Também teve a Fórmula E na, em Shanghai, no mesmo circuito da Fórmula 1, mas só cortado no. no aqui que corta, ele não tem aquela retona na parte de baixo do circuito, então só o primeiro e o segundo setor. O. O vencedor foi. Eu, deixa eu pegar aqui. Foi Mitch Evans na primeira corrida e Antônio Felix da Costa, conseguindo vencer de novo na segunda corrida. Chris Nikessa de. Está em primeiro, Pascal Verlaine em segundo e Mitch Evans em terceiro. Mitch Evans em terceiro, né? é. o resultado do português. Já precisava, né? Segunda vitória, estava meio já contestado agora. E na Fórmula 3, o vencedor da primeira corrida foi Nikola Tzolov, da Sprint, pela Arctic Grand e na principal foi o Gabriel Mini, da Prema. Com isso, o Gabriel Mini. Pula para a liderança do campeonato Atrás, do... Atrás vem o Luca Brown E depois Leonardo Fornaroli É, o Fornaroli a Sua, é sua torcida aí é, é, Itália. é Itália Bom, vamos agora Então para um dos, dos cinco Que a gente combinou a assistir Pode ser o TCR Pode ser o TCR Então, tivemos A, a etapa de Cascavel Duas corridas Cascava é um circuito simples, mas eu acho muito simpático. A primeira curva lá desse Sidona, né? Curva rápida. Hum. Mas foi uma coisa bem, acho que de. que o líder começou, já largou e já. as duas corridas, inclusive, já largou e não, não soltou mais. sem grandes emoções no final das contas, né? É. Foi, foi meio até que tranquila, corridas bem tranquilas no final, no final. É, quem esperar um pouco mais calor, acho que acabou não se decepcionando, eu acho. Na primeira, o Diego Batista foi o vencedor, seguido de Galil Osman e em terceiro, Rafael Reis. Mas o Rafael Reis acabou punido, né? Pelo, por um toque no João Angel Rosso e acabou caindo para sexto e com isso Pedro Cardoso conseguiu a terceira, o terceiro lugar no pódio. É, exatamente. E um cara só... Um... Marcos regadas não classificados. É, 15 carros. 15 carros competindo. tem que não tá tão ruim não. É, mas é de entrada, né? É bem custo baixo comparado com os outros eventos que temos aqui na América do Sul. É um dos mais baratos. É mais barato que eu acho que o Nascar é mais barato com certeza que o é Car. Ah, provavelmente. Que o Porsche, é mais barato. É... Que até o Rafael Suzuki corre de vez em quando. Estou fazendo nada na corrida. Já na corrida dois foi domínio argentino, né? É. Fabian Yannantoni venceu a corrida. estou no terceiro vencedor diferente em três corridas, que é sempre legal de ver, né? Vencedores diferentes. Uhum. O Juan Angel Rosso ficou em segundo. E Leonel Pernia ficou em terceiro. Uma coisa também foi mais caótica que a primeira, mas ainda assim o... Ian Antoni largou e com o Rossi em segundo e dominaram a corrida. Na, a Argentina até o, o quarto, o Matias Rossi que, é o, que corre, às vezes corre na Stock Car também. É, a Argentina domina a segunda bateria aí. Bons é. então, bons resultados, bons resultado. Com isso. Toyota. O que Toyota? né, eu tá vendo os carros chegaram ali na frente, na segunda coisa foram dois Toyotas e um Peugeot no pódio então pena, é, a Toyotinha se deu bem conheço o Juan Anarrel Rosso está em primeiro no campeonato, seguido dos brasileiros Rafael Reis e do Rodrigo Batista mas só não teve três corridas, né então tá bem no início ah, meu, ó, ainda, cara, foram Teragos Cascavel com duas a próxima etapa é Velocita é. Depois vai para Interlagos, Zé Pinar Interlagos e Pinar, Pinar que faz parte da World Touring Championship, não é só sul-americana, é. então vai ser maior é. aí os eventos. É verdade que World Tour nessas duas. Mercedes, TBC, Buenos Aires, Termas do Rio Rondo, lá para depois lá para final e Rosário. Temos ainda então uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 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 oito etapas. E uma que ainda tá pendente de ser confirmada, né? Uhum. Macon na, na equipe, o Paladin Racing tá em primeiro de Toyota, Corolla, e tá o Squad Martino de Honda Civic em segundo, e o Cupra, da equipe W2 Pro GP em terceiro. Vamos, Cupra! É e as duas primeiras equipes. E as duas primeiras são equipes argentinas Argentina e o Cupra é uma, dupla, uma equi equipe brasileira. <laughs> não oh, sei Coisas do, do, do campeonato, vai entender, né? Prende o jogo. Agora vamos para Fórmula 2. Fórmula 2. Fórmula 2 não Fórmula. é... Foi mais interessante que a Fórmula 1, né? Porque afinal o carro, acho que é, por ser menor e até por ser mais lento, é. facilita, né? ajudou é, até algumas boas brigas aí na corrida. É, não, eu, na primeira sprint... Na sprint, o vencedor foi Taylor Barnard e Gabriel Bortoleto. Bortoleto ficou em segundo, com Dennis Hauger em terceiro. Tá Bortoleto, de vez em quando, está funcionando bem, ainda mais nas sprints. É, nas mais sprints. Quer dizer que ele não tá fazendo o quali tão bem. <laughs> Detalhes. Acontece. Não, ele tem feito o quali tão bem, também. Só que o complicado é que ele tá tendo uns. Acho que quando ele faz o bem, ele tem azar na coisa principal de qualquer jeito. Tem não já tem que te dar uma se benzer, bem uma benzida. É. Então, só tá um certo problema. E o Enzo ficou em nono lugar, em nono lugar na, na sprint. É o Enzo que eu acho que fez uma entrevista. que ele, óbvio, que tem gostaria que a prioridade fosse a, é a Fórmula 1, mas já tá olhando outras realidades, né? Porque eu acho que já percebeu que vai ser muito complicado aí para Fórmula 1, que de fato é. Ah. Uhum. Eu acho que não, hoje eu não vejo ele na Fórmula 1 de jeito nenhum, sendo bem não, sincero. se ah, você pegar, pegar e ver esses nomes aqui, e ainda mais com o grid que tem hoje na Fórmula 1, cara, no máximo você vai pegar aqui o Antonelli, o. Behrman, o Berman. Talvez o. Hajar. Ou É, o, o Hauger, né? Que são os dois Red Bull. E no máximo, se tiver alguém mandando muito bem É, ele que não é tem de vaga, nenhum. né? Não tem vaga Não tem vaga pra pôr. Não Você tem vaga. vai Você tem três nomes bons pra subir Mas tem sei lá vai um, abrir uma vaga só? É, porque tem só tem país. 20 vagas E não. a equipe lá de cima Vai falar, eu vou pegar um cara que eu sei Que pelo menos vai conseguir ponto pra mim Eu vou arriscar Um moleque que pode acabar batendo o carro no e mexe Então Aí, que e que que só tem 20 fazendo... vagas? Podia ter mais, mas não. Eu quero o Clubinho da Bolinha. Eu quero, eu quero ser competitivo. <laughs> eu e quero eu, não culpo... eu não culpo a equipe por, por não ir, não apostar num no, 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 no garoto. Porque de fato é muito caro para você fazer uma aposta. muito caro. Só que aí, pô, precisa de mais vagas então. Então, mas aí tá. Então, aí tem uma coisa que não tá errado. Então, precisa de mais um vaga. Então, Se você tem um salto tão grande assim, que não vale o não vale um investimento. Pra que a Fórmula 2? Pois é. Para que a Fórmula 2? Ou você, dois? Tá, você tá fazendo uma Fórmula mais para nada. É. Ou então você precisa ter mais vaga pra colocar esses caras. Tem, tem, ou, coloca um, ou tem uma, uma outra ainda no meio aí, que seria pior ainda. É, que mais dinheiro, é mais difícil de subir ainda. Não, não, tá totalmente errado. É, cara. cara, essa Fórmula 1 viaja cara, eu, eu com meio cérebro faria melhor Ah, aqueles... eles não estão ligando Pra competitividade, né? É. Nossa, cara, é é aquele, é aquele negócio O lugar onde o dinheiro jorra O cara não tem que ter preocupação com muita coisa O dinheiro tá jorrando é. Essa que é a verdade, então foda-se E aí fica isso é. Aí na corrida principal O vencedor foi o Zach O'Sullivan Que deu muita sorte ele, ele não, segurou pra parar. É, ele segurou até o final. Quando deu os, o vitória Certificado, ele foi na hora que ele puxou antes de fechar o box. E com isso ele conseguiu a vitória. Primeira vitória dele, inclusive da Fórmula 1. Em segundo, ficou o Radar, seu amigo. É, eu adoro e, ele. Em terceiro, o Po', po Aaron. Aí o rajar ficou pistola. É, usaram. Ele, é ele, ele me bem. Tanto que ele, ele chegou, ele chegou seis décimos atrás, só se não fosse o. Não, ele tava assistindo. bem mais rápido. Ah, já era. Ah, Tá bem mais rápido. O Zac Solom ganhou por causa da sorte mesmo, senão não tem jeito. O Gabriel Bortoleto ficou em oitavo. E o Enzo em 12o. Com isso. Com isso o líder do campeonato é o Paul Arrow, em segundo o Radio, e o terceiro o Zane Malone. A disputa ele pelo Poiron e o Roger também bem apertado. Poiron com 80 e o Roger com 78. É, o Malone deu sorte. É que ele teve um toque no meio da corrida ali com é. o Hurst. Não, ele foi quase mal esse final Dursk... de semana. É, com o Durskin ali. Quase que ele quebrou também. Isso deu, deu muita sorte. Deu sorte, é. que... mas ele se ferrou, porque ele estava próximo lá. Ele conseguiu um ponto esse final de semana. Contra muito mais do que os outros dois lá da frente. Até então, que ele estava lá em. Tava tá em primeiro, eu acho, nessa rodada e. E perdeu. Aí. <laughs> o Gabriel Bortoleto tá em quinto no campeonato. E o Enzo Fittipaldi tá em décimo. Ah, não, é Bortoledo vai ter que queimar muito ainda né, se quiser comer alguma coisa. O Enzo já nem conta, mas. Ah, não. Enzo. Se... Acho que o foco dele tem que mudar de categoria mesmo já. Na Fórmula certo. não dá mais. bortoleta tem chance porque ele é agenciado pelo Alonso. É o Bortoleto que tá 30 pontos atrás do líder. É. Ou oh, 30? Acho que é 30 pontos. Mas ele tem que começar a mudar, é isso, porque não, não ganhou uma corrida ainda. Em um, Sydney, né? Ele foi mal. Sydney ou não, não Melbourne. Melbourne, né? Ele já, as duas lá ele não pontou. É. Então. Veremos o próximo capítulo. É. Mas vamos então pro. Primeira das. Das três grandes corridas do, como é, da Trips Coroa do Automobilismo, né? Não, mas é. a pior das três. Que foi a corrida de Flamengo de Mônaco. Nossa. E, vamos Isso. ser justos, tem um o melhor sábado e tem um o pior domingo. Porque a qual é sensacional. É, o qual é bom. Agora, a corrida, cara, dá vontade de se bater a cabeça na... na, na, cabeça no, no, na parede. É. <laughs> que é. Mas vamos lá, é... No Quality, então, eu acho, é muito legal, porque se você pegar. Foi muito próximo, você não sabia quem que ia é ser o seu pole até o, final, até o fim. Sim. E, e, e para ficar mais interessante ainda, o Max Verstappen ficou em sexto, então o Red Bull não estava bem nesse final de semana. Esse foi em décimo na verdade, não ficou em décimo ficou atrás, é que a Haas foi punida, né? as duas do Haas, porque aí, o, o vão lá do DRS estava irregular. O DRS estava irregular. Como se fosse fazer muita diferença em ah, Genial, é. tá valendo. É beleza. Aí foi punido. Com isso, o Pérez foi para 16o, senão ia ser 18o. O Richard é. Clark, acho que foi perfeito, dominou esse final de semana. O cole dele foi sensacional a volta. O Oscar Piastri novamente muito bem. Sainz em terceiro e Norris também, muito bem em quarto. Mas, agora indo para a corrida. Logo no começo da corrida temos um acidente Polêmico Alguns culpando o Pérez Alguns culpando o Magnussen Qual que é a sua posição? Cara, eu, eu tenho duas visões Eu tenho a visão do cara que tem o regulamento Embaixo do braço e eu tenho a visão do Bom senso Tá Se você for o cara que tá com o regulamento embaixo do braço Você vai falar que a culpa É do, é do Pérez porque o carro do Magnussen já tava lado a lado, já tava lado a lado assim, tava com, com o Pneu já alinhado, então o e Pérez tinha que dar espaço. Ele podia, okay, ele é. podia ter dado espaço porque ele tinha o um espaço na esquerda. Né? Pois é, então assim, essa é a visão do, do regulamento, do cara do regulamento. Agora, a visão do bom Senso. Cara, o Magnussen forçou num lugar assim. Primeira... Começar aqui, primeira volta da corrida, primeira curva. Você vai tentar passar num lugar estreito ali, que é difícil de passar. Todo estreito. <laughs> você tá atrás, você tá apostando <laughs> que o cara da frente tá te vendo. Então, assim, faltou muito bom senso pro Magnus hein, cara. Que não é novidade. Então, né? assim, é, assim, por bom senso, é uma culpa do Magnus Porra, agora, se você for, for focar no regulamento, aí você pode justificar que o Pérez fez cagado. E então, o problema é que aquela é... Essa subida também, né? Ela não é reta. Não, ela, ela fica assim. Curva. Então é o, muro, o muro ele fecha às vezes. Ela é estreita, ela dá uma estreitada é. no meio da, da reta. Então sim, os paredes podiam dar espaço, o Magnussen podia ter... Podia não ter forçado tanto, porque hum, só tinha mais a perder ali do que ganhar. Cara, primeira curva, primeira volta, cara, para quê? Ah, não, não tinha muito tempo. Né? O cara tava em penúltimo na corrida. Se ele tivesse, sei lá, em décimo pelo menos, mas porra, mas dá banho, né, meu? Eu, eu, pra mim, pesou mais o bom senso aí. Eu acho que o Magnus se fez cagada, Mas cara. não puniu nenhum dos dois. Tá? Eu falei, se, -se bateram, não os esses dois. É. Como você falou, porque você sim, tem não. um argumento dos não, dois não. lados. Nessa, é, então. nessa coisa, eu é. não, não punia nenhum dos dois, porque é acidente de corrida lá, sim, de dois é, em... é aquilo. Eu fosse, se eu fosse da, da comissão de análise eu seguiria o regulamento não né? teria que fazer mas estando de fora ele só vendo aí eu posso falar Magnus você foi um idiota você foi idiota concordo não eu concordo <laughs> perfeitamente com a análise e não. mas não foi o único incidente na primeira volta né o Sainz largou bem tentou ultrapassar o piastre e aí eu furou o pneu Sim. ele abandonou Cara, o Sainz tem que agradecer muito Magnus eu ele abandonou e ele conseguiu voltar para a terceira posição porque o Joe ficou atrás do acidente do Magnussen com o Pérez. E ele não conseguiu passar, então não conseguiu terminar o primeiro setor. E com isso ele voltou, a Fórmula 1 voltou com a, com a posição inicial Que eu acho um absurdo como na Fórmula 1, bandeira vermelha não é parque fechado. É ridículo. E fudeu mais ainda a corrida. Aí todo mundo trocou o pneu e tá tudo certo. Trocou Ai, o pneu, não, não precisa parar mais no box, acabou a corrida, não tem mais o que fazer. Foi. É ridícula essa regra do parque. Porque aí. Imagina assim, como aconteceu eu já, mas eu não vou, vou mencionar quem. Que você pode causar uma bandeira vermelha, perder um bico, e você ainda tem a vantagem de poder consertar seu bico. É, genial. É. Sabe o que fez é, isso? Genial. Da bandeira vermelha? Do, do bico? Do bico, não, não sei. Hamilton no Max Verstappen e Silverstone. 2021. Ah, do, ah aquela lá do. da, da passada lá? Do... Que ele, o, o Max teve que abandonar. E afinal foi aquela pancada. O. Ele quebrou o bico da Mercedes. Ah, nossa, não bandeira vermelha, eu nem lembrava disso. De Deu bandeira vermelha. Nossa, nem brava porque era bandeira vermelha esse negócio. <laughs> é. É. E aí troca lá dentro. Não. É, não. O Mercedes fez certo. Assim, na regra, foda-se, mas é uma regra de outro que só na Fórmula 1 é assim. Fórmula 1, principalmente de Fórmula 2 e Fórmula 3 também, né? É. Mas qualquer outra, bandeira vermelha, tipo, parou. Para do jeito que tá. É. Não mexe. Não mexe. É assim, tá bom. É, literalmente não mexe. Não toca no pneu. Não toca em nada. Não faz acerto, nem porcaria nenhuma. Ah, não! Que bom! É, tem que ficar fácil. Aí você pode ir lá fazer um acidente e fica... Eu falo, opa, escorregou. Aí vai lá, dar uma arrumada. Não, é, tudo, é, um ridículo. Bom, tudo certo. é ridículo. É ridículo. Quanto... Cara, é isso que eu falo. Quanto mais, quanto mais, mais os caras inventam, mais brecha eles arrumam pra... pra se beneficiar no jogo, pra não acabar com o negócio. É, é um absurdo isso. É uma regra tosca, cara. Não... Pô. E, pô, seria muito mais interessante ter a relargada. Aí teria as duas McLaren pressionando o Leclerc. Muda completamente a corrida, tendo que ter uma parada aí. Muda completamente. E aí você teria a expectativa do pit. Porque, pô, como é que a McLaren vai. O Clarence Styles abandonou. Como é que a McLaren vai reagir ao... a. Ferrari? Como é que a Ferrari vai reagir as duas McLaren atrás dele? Mas não. A... Continuando a corrida, então. O Leclerc conseguia correr segundos, tipo 2, 3, 4 segundos mais lento que o normal para uh, guardar pneu, né? Para não preservar o pneu sem perder a posição. É. Tem uma coisa interessante com o Alonso também, né? Foi, começou a segurar os carros de trás. Para o Stroll conseguir fazer o, a parada. O Stroll fez a parada, ele saiu com o um pneu novo, bateu no muro, estourou o pneu, teve que parar e foi lá para trás. Genial. Faltou um detalhezinho só acertar. Aí teve o outro caso que teve no, na corrida foi que o Hamilton parou, né? Ele conseguiu ter uma, ter uma vantagem boa, ele conseguiu parar no box. A equipe, ele tava num ritmo bom lá, a equipe falou, não, você ritmo bom, não pediu para ele forçar, o Max conseguiu parar também, saiu na frente do Hamilton, e com isso também não mudou nada. Muito De vez da, Hamilton, da Mercedes falar, mete o pé para tentar fazer o, o Undertake. Não, não. Não. Não, é, eu, vi, eu vi os caras falando também que ah, o Leclerc, ele deu uma segurada boa no Piastri lá pro não não parar, né? Também é, não, foi por ele, do... Porque eles fizeram todo um cálculo aqui. Quem diria que a Ferrari ia acertar uma estratégia? É, pra pois não, que pra mo... segurar. Mérito do Vassor, né? Que mandou todo mundo embora Exato. e começou a trocar todo mundo. É, então, aí o Lecard ficou segurando o Piasco, o Piazza não, ele não conseguia passar, perderia tempo. Aí se ele parasse ele ia voltar atrás do Russell, que não ia ajudar é, não. nada e não ia quebrar ele totalmente. Então, pelo menos nisso os caras acertaram. É, falou, segura aí, espera até o final de boa e e é isso, não, não vai ultrapassar, não tem como. É. É, vale, vale uma, vale também lembrar aí do toque do Gasly com o Ocon ou do Ocon ah, com é. o Gasly, também vale, é digno de de, de ressalvas. É não, foi na primeira, foi na primeira volta ainda também foi na, não foi na relagada, não. Foi na primeira, né? foi na primeira, foi na primeira ainda. Foi na primeira volta, né? É, porque ele é. estavam tentando acertar o carro do Ocon, não conseguiram, ele não largou. É verdade, foi na primeira volta. Inclusive eu vi que na verdade antes na curva antes do cassino o Gasly já deu uma fech... uma apertada no Ocon. Aí lá embaixo antes do turno, na curva antes do turno o Ocon foi lá e também pressionou o Gasly e levou o acidente. O que não, não tá soando bem além né, da Alpine, né? Que parece que estão até pensando em punir o Ocon com... pra não correr em Canadá. Que eu acho absurdo, porque. É, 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 contrata é, todos os é, caras que se odeiam, se vira agora. É. E o Ocon tá correndo melhor do que o Gasly esse ano. Então... Eu nem sei quanto que tá a pontuação deles no geral. Mas eu tô aqui, o Ocon tá é. com um, o Gasly tá com um também, mas o Ocon tem ficado na frente do Gasly na, na maioria das vezes. <laughs> no o Konkop conf... no top 20. É, não, em Bahrein, o KOM foi 17o, o Gasly 18. Na Arábia Saudita o Gasly abandonou o com ficou 13o. Aí na em Austrália o Gasly foi 13o, o foi 16o, então, dessa vez o Galis foi melhor. É. No Japão foi o Con em 15o, Gasly 16o, o, 16, então, o foi melhor. A gente na China, 11o, então, o Con e 13o para é. o Gasly, o Ocon melhor. Miami décimo pro Conto Um pontinho e décimo segundo pro Gasly Então o con foi melhor E, e Milhar Romana décimo quarto Pro Conto e pro Gasly décimo sexto E nesse obviamente o com Abandonou e o Gasly foi décimo O famoso tomato a mesma merda É não, <laughs> não o Conto tá melhor O, o <laughs> Conto tá melhor Mas o carro é tão ruim que se tá melhor Não consegue Não rende, não, rende, não vira ponto pela pontuação, é. de pontuação hoje não vira ponto. Você olha a pontuação, é todo mundo em décimo. Mas vou contar melhor sim ele do que o Gasly essa temporada. Eu não sei quem que vai ser, mas um, um francês aí vaza. É, um, é um francês vaza. Aí de repente eu tenho que ver o que o Pini vai. De... Aí abre uma vaga e tem já os rumores né, de quem pode ir. Obviamente que sem pode ser um dos principais, né? Botas é né? o que tá contando, tem sempre Sais também, vai saber, mas piorar ainda. Mas dos interessantes tem o Mick Schumacher e o Drogovic também sendo possíveis, mas acho que a possibilidade é bem menor, né? Não, sim. O Mick Schumacher é porque talvez ele tá na, no correio de hypercar da equipe da Alpine, né? Uhum. Então a transição dele eu acho que é até mais fácil, mas está aí também uma possibilidade de dois pilotos diferentes. Também que um deles já correu, mas seria mesmo assim uma. Outra possibilidade é de se alguém da. Da academia deles, né? Para não fazer que nem fizeram com piastre e perder o Piastre e perdeu o Piastre. Também. Mas teve isso. Aí, bom. Formão, ok. Ainda não, ainda não, ainda não. <laughs> ainda não. Ainda não. Final do... Mas pelo... dizer que pelo menos o final da coisa, assim, vamos dizer, a última volta, o pódio, o um evento do fato do Leclerc ter ganhado em casa, do... a emoção foi uma coisa bem legal. Depois ah, de não sei quanto tempo, é uma, uma pista que se tem tido muito azar, né? Eu sempre abandonava, acontecia alguma coisa. E aí ele finalmente tirou esse peso das costas, ele, ele me falou ficou emocionado, as últimas duas corridas tá quase chorando, então eu não consegui enxergar direito. Então foi alguma coisa bem legal. Esse cara bate, bate no final da corrida porque eu tava chorando, eu não vi direito é. a curva. Aí. Isso foi bonito. O Max Verstappen, como você só comentou que a corrida foi muito chata, né? que de fato foi, mas eu vi o um comentário muito bom do Martin Brundle, que ele acha irônico que o Max e o Hamilton, ou ele mencionou o Hamilton também, achando a coisa chata, mas quando, quando ele tá lá na frente e não acontece nada, eles, não, não, pra eles tá bom, né? Muito parece irônico. Que o jogo, parece que o jogo virou. E, para acabar a parte da Fórmula 1, a, parece que a Liberty Media falou, mano, Monaco, faz alguma coisa, tá muito chata. Tem que fazer porque a tá muito, tá muito maçante. Cara, ah, a qual não é mas boa, eu... não, mas cara, troca de posições que não teve, não, não Passa teve um e não teve. Não isso é um outro teve. ponto. As 10 pela primeira vez da história da Fórmula ah, as dez, 1, as 10 primeiras eu... posições ficaram até o fim. Não teve mudança cara, nas 10 primeiras posições. O cara nojento, isso, cara. Bem que Gente, você mencionou isso. Não, não, não. Só que não tem o que fazer em Monaco, é uma cidade, cara, não, é, uma, é uma cidade pequena, né? tem dois km quadrados, não tem que fazer lá. A tem questão que pode, que pode fazer é... largar permitir. a pista. Não tem como, vai ter que subir prédio. Isso no cassino. Né? E possivelmente nem vai resolver a corrida, pode continuar chata. Pô, imolar Imola foi chato pra cacete, também não foi tão chato, mas foi chato. E é um circuito. Então, cara, não tem vamos, que fazer. Vamos pegar... Vamos pegar a parte do mar ali, ó. Faz uma ponte. A gente faz, faz uma, uma retona assim, só pra ter. Cortando ali de uma ponta ali da entrada do túnel até lá em cima, lá na, na entrada do box. É. Ó, já vai ficar bonito. É. O. Esqueci o que ia falar agora. <laughs> o cacete! Ó, oh, agora esqueci, pô, o acontece isso. Não, Formal. é então ele tá falando da Fórmula 1 que é a Fórmula 1 pediu pra mudar, não tem o que mudar. Ah, é, uma, tem até algumas pessoas falando, alguma, sugerindo alguma coisa, né? O Hamilton falou: não, depende de fazer três paradas obrigatórias, mas acho que não. O Russell falou de só usar pneu macio, aí talvez já comece a melhorar. É, aí vai ser estratégia, guerra de estratégia, mas já melhora. Que... É, que... mas enquanto, enquanto o carro uh. não diminuir, cara, Mônaco já, já era. Não, o Marco já nunca foi, eu não, pra ser sincero, você pega... Tem muita gente que tem aquela memória afetiva, mas desde antigamente já não era. Se você pegar em 1900, olha o momento da história, hein? Em 1988, 89, é. quando é. M, o Senna largou e primeiro começou a abrir espaço entre ele e o Prost, porque o Prost ficou tantas voltas atrás do Gerhard Berger de Ferrari. E com isso o Senna conseguiu abrir 50 segundos contra ele, até o plot conseguir passar o Berger E só depois o Berger conseguiu diminuir essa vantagem, mas aí já era né, a vantagem já era muito grande Então é desde sempre A menos que o carro fosse muito tipo de 50, coisa assim Mas mesmo assim eu mantia só por valor histórico, mas aí pode fazer algum... Primeiro, não sabe se o problema da porra da bandeira vermelha, já começa com isso Pois é, já. Já resolve. Já, já é um o primeiro, primeiro passo para começar a arrumar o resto. Já. O segundo é joga fora a Pirelli com esses carros. Que, pô, o grosso conseguiu de média até o final da corrida absurdo, não deveria acontecer. É. E de repente faça uma gama mais, mais macia ainda, específica para Mônaco. Qual é a sugestão? Esse é o, o ultra mega macio. Já teve. O cara... Ah, você legal. lembra? Não tinha esco... Hoje são cinco, né? Gama de pneu. Eles, eles pegam, é. escolhem três pra. Era o roxo, né? Tinha o roxo e tem ovo rosa, que é o hiper macio. Ah, é verdade, o rosinha claro. Eu lembro, é verdade. eu falando, lembrei também. É. Pô, daqui a pouco vai ter o um borracha de, de. borracha escolar. Ah, hoje são só esses cinco, aí eles ficam alternando qual deles vão usar pra cada corrida. Bom, vamos pro principal, agora que foi. Vamos pra cuida boa. Boa. Indy boa, 500 boa. Foi anima... Depois de, infelizmente Adiar em 5 horas Devido à chuva 5 horas de chuva É, porque afinal o voo não dá pra correr na chuva Isso aqui é matar o piloto <laughs> Mas então, depois de 5 horas Era pra começar Acho que 1h30, começou 5h45 e e é, Mas foi sensacional Do começo ao fim bastante acidente também. Que deixou mais sensacional ainda. Principal <laughs> de... não concordo discordo de você. É não, logo na primeira, começou a corrida, né? O primeiro Callum Island tava teve um problema mecânico, quase não consegue dar início à prova. É logo na primeira volta, na primeira curva, Tom Bronckvis fez a curva muito baixa, perdeu a traseira e já acertou Marcus Ericsson de frente, né, tal. Aí com isso, os dois abandonaram o Pietro Fittipaldi e o próprio aí Hamilton tentou desviar e nisso o cara Carlão... tô, tô no Pietro também já fez o Pietro abandonar. Então aí ele tão logo na... desde o começo já foi uma corrida caótica. E uma coisa interessante é que como parece que eles perceberam que a era muito mais a chance de ultrapassagem era muito maior nas relargadas. Na relargada eles estavam forçando muito então toda a relargada era bem, bem interessante era bem divertido de assistir É, na aquela primeira curva ali acho que era o McLaughlin a primeira curva ali teve, já teve larg... uma, Eu... algumas relargadas ali deu uma bela uma umas passadas no cara é e... não McLaughlin logo na largada ele já foi para primeiro ah, uma é, bela cara. largada já foi com tudo e conseguiu já a primeira colocação depois disso começou o show de motores quebrando da Honda, né? Cara, que fase! É, primeiro teve o Marcos Armstrong na volta 6, a Katherine Ledge na volta 22. Aí depois tem uma bandeira amarela porque o Linus Ludwigs perdeu, a... perdeu o controle do carro na curva 1 um de novo, quando não teve um For Wide, For Wide, uma loucura. Ele tava pro lado de fora e foi no muro Meu com merda. tudo. Aí foi bandeira amarela de novo. Aí depois teve mais um motor. Foi o do Felix Rosenquist. Ou suecos se <laughs> deram mão, assim. Não, o acho que chegou um só. Acho que eram um quatro <laughs> e chegou um, uma coisa assim. Um negócio desse tipo. Não, o lugar não é sueco, é da Noruega. É, da Noruega. São, Noruega. Três, são três suecos e os três foram para pra casa mais cedo absurdo. aí teve, beleza aí deu na segunda metade aí teve o Ryan Hunter que hey, tava tentando ultrapassar o Scott Dixon na reta oposta Scott Dixon acho que não viu ele deu uma fechada nele, com isso deu um toque o Hunter perdeu o controle e foi pro Rodoy já era, né, foi pro Muro o Marcos Marco Andretti na curva 1 de novo, a curva 1 foi bem caótica, né ele também acabou perdendo o controle e também acertando o muro, que causou mais uma bandeira amarela. E lembrando, toda a relargada era tipo. era elétrica. Tipo, bora. Sim, todo mundo pra cima, agressivo. Aí o Will Power, Colton Hertha também tiveram que abandonar por perder o controle na curva 1 eu não sei se foi na curva, deixa eu lembrar. É, no, no final das contas, de 33 carros, chegaram 19, 20, 22. Casos. 22, o, ah, o, fechou, o terminou, mas com uma volta atrás, mas ele terminou. A, a, a carrapina ficou lá atrás, mesmo. 22 carros, um terço da construtora, um terço dos pilotos caí, saíram da corrida. É normal, porque é uma corrida longa, né? Se você pegar, são 200 voltas, voltas deu 3 horas de corrida. Cara, é, é muita coisa. É muita coisa, muita concentração e aquela. E é um milésimo de segunda de perder a concentração. É muro. Você está a 340 km por hora. Você pisa uma roda no, no lado sujo, você perde para o controle para você conseguir recuperar. Coragem, acho que só o Pato War, uma hora que perdeu o controle, conseguiu ainda retornar. Que não é fácil não, esses caras são é. são foda. É, e o também quase fez um feito, né? É, mas antes disso eu vou falar do Carl Larson, né? Que era o cara que ia, faz, ah, que ia fazer bom. o double, né? Sim. É, ele tava bem, ele largou mal. Ele tem uma hora que acho que ele devia, ia de dois pra, uh, trocar, pra trocar de marcha, ele acabou pulando uma e com isso carro foi mais lento ele perdeu posições, Mas, ele, mas depois ele foi pegando o jeito. E Foi se aproximando de novo, acho que uma hora que eu tava em sexto. E até a parte final da corrida, a maioria dos pits estava sendo feito em bandeira amarela. porque Como você viu, tem vários incidentes. Hum. Quando não, ele teve que fazer o pit em bandeira verde, quer dizer, correndo normal, ele acabou queimando uh, o pit, a velocidade do pit, e teve que fazer um stop-through. E aí, e aí ferrou, acabou. Acabou, não tinha mais o que fazer. Acabou terminando em. 18 º que é bem frustrante pra ele, né? Porque, como eu falei, ele tinha reais possibilidades de conseguir uma coisa especial. É, ó, cara, 18. A diferença dele ali em relação ao líder foi de 9 segundos, cara. É, não, é bem. É, é bem próximo, mas bem difícil a time tempo, né? Que são 17 carros. É. É, ah. mas se não posso o Dive True, acho que ele Tinha uma chance é, real. Ele ia é feito alguma coisa real ali de vitória. Não foi o dia do cara. Não foi. Agora vai saber se ele vai ser ano que vem ou não, né? Vamos ver. Sim. Mas então, mas foi uma coisa também elétrica, né? Como a gente falou, o Scott Mc... teve vários líderes: o é McLaughlin foi líder, o Connor Daly chegou a ser líder, o Ray Robb chegou a ser líder, o Pato Ward, New Garden. Scott Dixon tava lá atrás e foi se aproximando e terminou na corrida em terceiro. Porque na última parada ficou o Joseph Newgarden, Scott Dixon e os dois da McLaren, que é o Pato Ward e Alexander Rossi. Aí o Pato Ward foi se aproximando e a última volta foi espetacular, né? O, na reta principal, o Pato Ward ultrapassou o Joseph Newgarden, mas na reta oposta, o Justin conseguiu fazer o troco passando por fora na, na curva 3 e com isso conseguiu uma vitória que lavou a alma dele, né? Que foi muito criticado por causa do, da polêmica do push to Pass. Exato. Então, conseguiu a primeira vitória seguida desde Hélio Castroneve em 2000, 2001, 2002, 2002. Já há 20 anos já que alguém não fazia isso. É, não é difícil, né? É, e, putz, o pato... nível de competitividade é muito alto. Imaginar. E o acho que é chorando porque ele foi por um detalhe mesmo ainda até pessoal gente porque perguntando falando né porque o Pato Oddie inspirou a reta oposta para tentar fazer ultrapassagem aí eu ouvi o Tony Khan chegando explicando porque na reta principal tem que ter questão de vento e tudo mais né o carro da McLaren era mais rápido que o da Penske na reta principal só que o carro da Penske era mais rápido que o da McLaren na reta oposta Ele teve que apostar tudo ali. Tinha que apostar ali, porque senão ele não, provavelmente não conseguiria ultrapassar na reta oposta. Aí é, imagina ele deixa de ultrapassar na reta principal, não consegue na oposta então e também vai é, o okay, é. quê? Por que não ultrapassou na principal? Não é tão é, simples. Não, é, falam que a, a, as curvas 3 e 4 elas são mais difíceis que a 1 e 2 também, né? Não por é a que... mesma coisa só que a 3 e 4 elas são uma curvas mais traiçoeiras, assim, então... Não, é... é. Tudo bem que é um que foi o que mais acidentaram hoje. Mas tem diferença. É, né? E como nessa velocidade, qualquer mudança do tempo também muda muito. É. ou Qual é o sentido do vento? É bem delicado esses carros. Então, por isso que é. É, ainda mais que é um carro que não tem muita asa, né? Já é um carro que tem pouca asa. Então... Sim. Então, por lá, isso né? que até até piloto de Fórmula 1 <laughs> ou piloto até NASCAR, eu fica eu meio que o pé atrás. Né? tipo, não... É muito. Perigoso, acho que é uma das coisas mais perigosas que tem, assim, de circuito fechado Ah, vem aí que gosta Ah, eu acho animal, eu, pra mim foi foram três horas de pura adrenalina, foi muito bom E conheço o Joseph Newgar, então venceu com o Pato Warren em segundo e o Scott Dixon em terceiro É... Scott em terceiro, isso não Scott Dixon sempre aparecendo entre os primeiros Faz 20 anos que eu escuto falar o nome desse cara já. 20 que ele tá aí na posição de Al, na posição de É tipo lei natural da índia tipo na lei natural da natureza. É, você, acontece, você começa a corrida, você só sabe que em algum momento os Scott Dixon vão aparecer entre os primeiros. Não, o cara é brabo. Os Cott Dixon é bravo Não é à que ele é seis vezes campeão, né? 6 ah. vezes campeão. Que coisa. Bom, bom, Boa coisa. Ah, foi a melhor do final de semana e uma das melhores do ano. Se foi a melhor do ano que eu vi. Hum. Pra quem não gosta de oval, pô, não sabe que tá perdendo. Porra. Aprendo. Oval é vida. Oval é vida. E, então, falando com o Larso, né? É, já vamos pra cerejinha do bolo. Infelizmente, né? Ele com essa tra... ele se atrasa, Ele teve que optar entre. Entrar em Indianápolis ou correr em Charlotte. Ele, até quando acabou a corrida, colocou as coisas, foi no helicóptero e pegou o um aviãozinho para tentar chegar em Charlotte. Mas até ele chegar, a corrida já tinha começado, né? com Alguer correndo no, com o carro número 5, que é o carro dele. e No estágio 1, um, William Byron venceu, seguido do Ty Gibbs. E no estágio 2, Christopher Bell venceu, com William Byron em segundo. Aí no estágio 3, teve o Christopher Bell com o Brad Keselowski em segundo lugar. Aí quando Kyle Larson estava chegando, uma chuva caiu e acabou dando bandeira vermelha na prova. É genial isso. Kyle Larson chegou, às estava faltando que, lá, 150 voltas para acabar a corrida. É. é cara, total de 400, aí chegou lá, tal, tá, os caras já estão tá meio que tudo se preparando, falando não, que a gente vai ter que fazer uma parada muito rápida para não perder tempo, não sei o quê, e aí começa a chover. Aí genial, aí acabou o final de semana do cara. ah é, não. Lembrando que lá, que você pode trocar de piloto no meio da prova, inclusive ele ia trocar, o ia sair para o calor voltar para. Uma prova, mas, putz, que dia, né? Começa a gente começa bem, chova, atrasa. Não, e você cara... tá bem, leva a punição. Você tenta pegar é. as coisas, ainda ir pra Nascar pra tentar ainda correr o restante da Nascar. Quando você chega lá, cai um pé d'água. Aí <laughs> não consegue correr. Cara, esse cara deve ter um dos piores finais de semana da vida dele. Uma... Não, deve ser extremamente decepcionante. Uma coisa que ia ser tipo, sensacional, provavelmente tava tá extremamente animado. Virou de ponta cabeça. E... Mas é uma pena, porque seria a história do dia, né? Pô, O cara, cara vai, faz a. Vai, vai que não chove lá. Faz a Indy, pega um. Vai, que seja um top 5, que já é um puta no resultado. Aí vai pra NASCAR, consegue correr, pega mais um resultado ali. Que seja Positivo. Putz, seria Poxa. sensacional. Seria é histórico. Mas é. vai ter que tentar de novo ano que vem. É. O vencedor da corrida principal no final foi o Christopher Bell. Com o Keselowski em segundo e o William Byron em terceiro, e agora tá tendo a discussão né, entre os fãs, né? Porque na regra da NASCAR, para você ser elegível para participar do playoff, você tem que largar todas as corridas. E Kalarso não largou essa corrida. É, mas, mas ele não deve ter assustado muito, cara. Não, não eu acho ele, que ele tem ido correr a Índia. Ele, ele tem algum respaldo para se É, Eu espero que não. sim. Foi uma corrida, pô. Carl Larson... O problema do regulamento chato, pô. Carlos ganhou já em Daytonas. Quer dizer, pra ele não muda é. tanto, mas já tá classificado pro tá... playoff. Pois é. Então, cara. Se fosse um cara que tivesse, sei lá, que tivesse mal no campeonato, não tivesse ganho. Não, então, e não é que ele deu dano ele ia voltar. Só que não deu. Se ele tivesse. não, não desmereceu a Nasca. Não deu. É. Tava, tava no cronograma, mas ah, a chuva atrapalhou. Tem que fazer, ué. Tem, tem que fazer assim. Vai largar a Indy no meio pra me correr a NASCAR? Também, aí, aí, também não dá, né? É. O pessoal da eu tô, acho que fãs da, da NASCAR ficou meio ofendido, né? Porque acho que isso é desmerecer a, a NASCAR. Mas, pô, você tem 36 é. corridas, cara. Deixa o cara pelo menos uma tentar uma coisa especial. Viadagem. Ah, ele era o, era o líder do campeonato. Obviamente, ele perdeu a, lider, a liderança, é. né? Agora tá o Danny Hamlin com o Mark Trucks Jr. em segundo. Sendo que o Martin Truex está precisando da Vitória no campeonato, né, para se cascar. o playoff? É, é o Martin Truex Junior essa coisa foi décimo um segundo, cara ele ficou uma posição à frente do do alguém lá oh, a ganhar, é, é, também o Martin Truex Junior não está ajudando muito não essa corrida que ele podia aproveitar que teve gente que não estava correndo como o, o Lars é, tá bom, faltam só 20 e poucas corridas, tá, tá acabando a chance. É. Não, tem que, quanto que, tem que ver o quanto que de playoff né, que falta, não é só. Ah, é, tudo é verdade. O playoff é na 26. Tá acabando assim, tem só umas 10, 11. Coisa <laughs> pra cacete quanto mais a gente mais a gente fala mais aparece corrida ah incrível só parece ter brotando só que ela nem sabia que existia esse lugar, essa corrida lá absurdo mas beleza então vamos para as corridas da semana, semana que vem então semana que vem é mais tranquila temos sete corridas a gente vai escolher sim como sim porque a gente vai dar mais atenção é sempre né? começou seis, começou agora ah, é. Mas beleza, começando a indicar, teremos a indicar em Detroit. É... E teremos... em Detroit também teremos a IMSA. Uma coisa curta né, que eles fazem também na IMSA, né? Então, acho que vai ser De... IMSA no sábado e que... indicar no domingo, acho. Mas se for ótimo, que dá para acompanhar os dois com calma. Obviamente é, não vai. É, deve porque não ser. dá pra no mesmo horário, obviamente, né? <laughs> Super GT, Super GT teremos coisas em Suzuka. Aí teremos o GT World Challenge na Austrália, teremos na Motorsport Park lá em Adelaide, tem um circuito fechado. Na NASCAR teremos a Enjoy Illinois 300 presented by Ticketmaster. Senhor. E é o nome da corrida, nem né? tô zoando. O nome da corrida é essa mesmo. Enjoy Illinois é 300% by T Ticketmaster. Smart, nome é e sobrenome. Genial. In... Na Worldwide Technology Raceway em Madison, Illinois. Um circuito de... Deixa eu ver o tamanho do circuito. É ah, um circuito pequeno, parece mais um ovo puxado, assim. parece um clips, na é verdade. Hum. Qual que é o tamanho? 2 km. Uh, é, até que tem uma reta grande. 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 Não. E teremos Rally e Sardenha também. Na Itália é Sardenha. E esse mês de junho é o mês das 24 horas. Temos alemãs. Não só alemãs. Temos três coisas 24 horas muito legais. Começando esse final de semana, teremos só as 24 horas de Nürburgring. Oh. Pelo G Internet Intercontinental GT Challenge, teremos as 24 horas de Nürburgring. É interessante. Isso é interessante, né? Desgastante, mas interessante. E é. Moral uh, é aquela... Life, não é aquela. Só na GP, é. não. O você... negócio é... é. Bravo. É isso aí, é uma que dá para colocar no top 5 Não, né? Como tem é, ali Austrália e Japão, a gente acho que a gente pode não assistir a essa, porque ali não dá, né? E a Austrália já o Super GT tem que pagar. A Austrália se der, mas eu não, não, a gente não gente não prometo nada. Mas é. então focar no principal, 24 horas, dá pra colocar do lado. Vai ser tem, vai ter transmissão no YouTube. Que eu já vi o pessoal confirmando. Tem a NASCAR. E IMSA e IndyCar também que dá pra assistir. É. O calendário já tá meio. O calendário do dia já tá. É, só Nürburgring são 24 horas. É. O calendário. Já tá meio resolvido. É. Bom, né. Nürburgring é aí. Detroit também vai bombar pelo jeito vai ser legal, não, vai, não é uma Indianápolis, mas vai ser bacana é, dá, dá, dá pra se divertir ainda é mais a IMSA correndo, a IMSA que o Farfas vai correndo lá pela IMSA oh, não sei se você vai correr pela IMSA ou se vai correr pela 24 horas ah bem, é verdade, 24 horas então ele deve ficar 24 horas então. deixa eu até ver quem que vai correr nas 24 horas é um bom ponto, peraí é provável que ele leve pra lá Trocar Detroit por Nerborg, nem ferrando. Vamos ver. 24 horas de Nerborg. Como? Daqui 24 horas. Quero saber. Não, em alemão não, né, caramba? Os protagonistas. Vamos ver aqui. Pronto. Ah. Ah, Ferrari 296. Blá, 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 não conheço ninguém. Tá, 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 tá. Eu que são várias categorias Carl. Ah, então Vou até achar Uma lista pequena de pilotos Deixa eu ver, só procurar Farfus Augusto Farfus ah, então. B BMW M4 GT3 é? uhum. um. Rowy Racing Ele vai com o e Ele Ele ficou pelo carro 98, pelo carro 99? É sério isso mesmo? Viciado em corrida, mano. Deixa eu ver se eu vou outro não. nome, Maximilian. E deixa eu ver o número de carros, só curiosidade, temos mais de 50 carros. Nossa senhora. Desespero. Na Qualify foram um 131. Nossa, senhora. Por isso que eu fiquei, tipo, sério. Cara, isso. Que absurdo! Caramba! É, aí fica meio demais. É muita gente! Mas eu não duvido, pista é enorme, ele cabe. Essa é mais Não, incrível. Mas, é... ah, pra... Pra... mas tranquilo. Uma ah, pista de 20 km. 131. É. É daí que veio dinheiro. Não, tem carro numerado até o. 978. Nossa, dois pilotos só? Nossa, é só um louco. O cara tem um louco pra tudo, né? Eu queria ver até, mas acho que a gente tá postergando demais, deixa para Ah, oh, o claro, 130. 130 carros para do participante. É muita ai, ai. coisa. cara isso sim é corrida. Tá bom, então pra semana que vem já temos um, uma cerejona do, do bolo já. É. Então acho que é por aí, já tô... Já estamos aqui um bom tempo. Uhum. Então hoje é isso. Matamos a, matamos a meta do dia. Mais uma coisa que você quer abrir o coração aqui? Não, ninguém para xingar hoje não. Tô de boa. Hoje eu vou deixar passar tudo tranquilo. Sem maiores problemas. Esperar as corridas da semana que vem pra ver. É, mais 24 horas pra meta. <laughs> então é isso, pessoal. Um grande abraço, até a semana que vem com, as outras, com o resultado dessas corridas, com a análise, principalmente das 24 horas de Nürburgring, porque o Leonardo tá já tá na agora mesmo comprando os Red Bull, né, para ficar as 24 horas. Oh, não vejo a hora, Red Bull e café vai bombar. Ah, é, do caramba. Com isso, um grande abraço, até mais. Boa!